Na paz? Só de boa, mano? Tranquilão, graças a Deus. E tu? E aí, tá funcionando aí? Cara, acho que tá. Grande Salve. AIRSOFT. Bom dia, bom dia. Bom dia. Agora que essas malucas. Barulho pra caralho, hein? Não, gatilho sensível pra caralho. Não me acostumei ainda. Bom dia, na paz? Tudo certo. Vambora. E aí, Pichão? Na paz? Tá na boa? Tranquilão, graças a Deus. Rapaz! Bora! Foi mal, Pedrão! Meio do mato! Eu não acertei.
Final do corredor esquerdo. Aqui na direita também, na caixote. Aham. Lá no final. Limpei, vem tudo de lá pra cá. Tudo nosso. Matei um outro lado. Os caras estão no fundo ali, cara. Estão na caldeira lá. Então não tá dando pra avançar. Não, a entrada... Por isso que eu vim por aqui agora pra ver. É, e aqui a gente tá travado de novo também. Vamos subir, mano. Cara, eu sigo vocês porque eu não conheço nada do campo. Ei, vamos subir, cara. Vamos subir, mais fácil. Vamos subir, vamos por cima aqui, ó. Aqui era azul ou vermelho? Azul.
Vai.